Ok, terceirão, nós vamos dar continuidade aqui do nosso estudo. E eu peço que nesse momento você sente aí no seu local, né, de estudo, fique bem organizado o seu material, porque nós vamos começar a nossa aula de matemática, né? Bom, nós iremos começar falando hoje sobre o estudo das cônicas, tá bom? Nosso estudo vai ser direcionado às páginas do livro, da página 18 até a página 24, certo? Bom, professor, o que a gente já aprendeu sobre o estudo das cônicas? Pessoal, nós falamos aqui em relação à circunferência, a sua projeção, né? Como é feito o estudo em relação à circunferência. Agora vamos trabalhar as cônicas. E as cônicas está aí a hipérbole, né? A elipse e também a parábola, certo? Que nada mais é do que figuras, né? E é onde elas vão ser feita aí o estudo em relação ao gráfico, né? A posição aí do gráfico, né? Relacionado ao eixo de x e y. Beleza. Bom, então, terceirão, eu quero nesse momento que você acompanhe aí na página de número 18 o estudo das cônicas, né? A gente vai começar a explorar sobre o estudo das cônicas. Nós iremos estudar aqui a figura no sentido geral e também vamos estudar a fórmula, né, da equação geral em relação à cônica, à elipse, né, à hipérbole, enfim. Então, vamos lá. A gente vai falar aqui, ó, em relação à elipse, à parábola e à hipérbole, né? Lembre-se que aqui quando nós fazemos uma secção em relação à figura, né, nós temos aqui, ó, como o contorno um círculo, certo? O contorno aqui vai ser um círculo. Bom, quando seccionamos aqui um cone nesse sentido aqui, né, sentido vertical, certo? Ou diagonal, a parte que fica projetada aqui, vocês podem observar que nós temos aqui uma parábola, né? Nesse caso, com cavidade voltada para baixo. E aqui do lado temos uma hipérbole, né? Como vocês podem observar, a hipérbole, a figura, ela vai estar seccionando tanto a parte de cima quanto a de baixo do cone, né? E essa secção, ela vai estar sendo projetada por um gráfico chamado hipérbole, né? Beleza. O nosso estudo vai ser focado nessas três figuras, tá? Vamos estudar aí sobre as equações delas e como é que se comportam os elementos que cada uma constitui, ok? Vamos lá. Vamos começar falando hoje da elipse, tá bom? Na próxima aula a gente fala da parábola e, consequentemente, da hipérbole. Bom, a elipse, gente, como vocês vão poder observar nessa figura, a elipse tem esse formato aqui, ó. Essa aqui é uma elipse, certo? Como vocês podem ver aqui, ó, o nosso GIF, a elipse, ela é formada com esses dois, vamos ter dois pontos, né? Em relação a ela, as medidas, que vai ser a medida maior e a medida menor, que daqui a pouco a gente vai estar falando com vocês. E lembrando, gente, a elipse não é aí uma circunferência, né? Uma circunferência, lembre-se que a circunferência nós temos aqui o ponto central. Esse ponto central, ele, a cada ponto que liga em relação à borda dela, né, o raio é o mesmo tamanho. Já aqui não, aqui o raio ele oscila, né? Então, como vocês podem observar, a montagem aqui em relação à elipse. Agora vamos lá para os elementos da elipse. Aqui nós podemos observar os elementos dela, né? Essa aqui é a elipse, certo? Essa figura aqui é a elipse, né? Lembre-se, não é uma circunferência. A elipse, temos o ponto de origem, que é o ponto O, certo? Temos os focos dela, certo? Temos o eixo maior e o eixo menor. Bom, vamos explicar bem com calma para você entender. Deixa eu só pegar essa minha figura e afastar um pouquinho só para você ver o que está projetado, tá bom? Beleza. Então, vamos lá começar a falar dos elementos da elipse. Bom, para começarmos a falar, vamos falar do centro da elipse, né? Que é o O, aqui o centro da elipse, é o ponto médio do segmento F1 e F2. Ou seja, ponto médio é que está dividindo esse segmento que vai do ponto F1 até o F2. Ou seja, o ponto central aqui, que é o nosso ponto médio, é a nossa origem, né? Ou seja, a origem da elipse. Bom, o F1 e F2 são os focos, né? A distância entre os focos F1 e F2 é igual a 2C. Então, essa distância aqui, ó, F1 até o F2, é igual a 2C.
Lembre-se, esse 2C ele vai ser igualado com o número que você vai ter aí em relação à medida, tá bom? Nesse caso, uma medida menor e temos aqui a medida maior. Então, o A1, o A2, o B1 e o B2 são vértices da elipse. Observe aqui, ó, o A1, o A2, o B1 e o B2 são os vértices, né? O eixo maior. O eixo maior é o segmento A1 e A2. Lembre-se, gente, dependendo da figura, sempre vai ser a maior figura. Por exemplo, se essa elipse tivesse, desse um giro de 180 graus, aí essa parte aqui de A1 e A2, ela ficaria inclinada, né? Certo? Então, dependendo da posição que ela estiver, sempre a medida maior vai ser aqui, ó, o A1 e A2. Acredito que você lembra aí do conceito, dos estudos que vocês fizeram sobre a figura, né? Sobre o... o losango, não. Temos o losango, sim, né? A figura que a gente vai utilizar hoje como referência é o trapézio. O trapézio existe a base maior e a base menor. E como é que a gente identifica, professor, a base maior e a base menor? Com a letra maiúscula, né? A base maior é a letra B maiúscula e a base menor, B minúscula. Mas aqui a gente, a identificação da gente é uma só, né? Na elipse, o que a gente vai diferenciar é que o maior lado, né? A maior lado em relação à medida até a origem, certo? É a distância, né? É o eixo maior. Então, esse eixo maior está no eixo de X e o eixo menor está no eixo de Y, né? Se for olhar nesse sentido. Eixo menor é o segmento B1 e B2, né? Cujo comprimento é 2B. Então, o eixo menor, o comprimento dele, né? Vocês podem ver aqui na lateral, é 2B, que sai aqui do segmento do ponto B2 e aqui no ponto B1, tá bom? Essa medida é igual a 2B. Bom, do triângulo retângulo B2 com a origem F2, que é a parte rachurada, obtemos a relação notável. Essa relação notável é para calcularmos a área, né? A área dessa figura aqui, ó, do triângulo, certo? Bom, lembre-se, essa área da figura do triângulo é calculada pelo teorema de Pitágoras, né? Onde nós temos o teorema de Pitágoras: quadrado da hipotenusa é igual à soma dos quadrados dos catetos. Bom, então, toda vez que quisermos determinar o valor de A, o valor de B e o valor de C, quando não for dado na equação, você precisa determinar através aí do teorema de Pitágoras, tá bom? Essa aí é a forma de resolução para uma equação da elipse. Beleza, então não esqueçam, ó, temos aqui a origem, os focos, né, foco 1 e foco 2, e temos aqui a nossa elipse, com o eixo maior e o eixo menor. O F1 e o F2, a medida dele é igual a 2C, o A1 e o A2, a medida dele é 2A, e o B1 e o B2, a medida dele é 2B, certo? Beleza, na sequência eu quero também que vocês lembrem que nós temos algumas palavras bem... assim, umas palavras bem mágicas, não, digamos umas palavras bem que nós vamos utilizar aqui na nossa aula, né? Uma delas é o seguinte, distância focal. Uma das palavras que a gente vai falar muito é distância focal. Distância focal, gente, é do F1 até o F2. Essa aqui é a distância focal, né? Mas além disso, para a gente entender um pouco mais sobre esses elementos da elipse, a gente vai dar como exemplo bem mais... como posso dizer, mais concreto, né, e utilizar no nosso dia a dia, a antena parabólica, certo? Quando nós pegamos aí a antena parabólica e montamos, ela tem um centro, né, da antena. E esse centro, existe aí um aparelho no qual toda e qualquer emissão aqui do satélite, né, vai ter um foco. E esse foco, né, esse foco vai ser o ponto central, certo? Tudo que refletir aqui em relação... a informação, ela vai tocar na parábola e vai enviar para o foco, né? Se formos substituir essa palavra em relação a uma, por exemplo, a um exemplo mais concreto, teríamos aí, por exemplo, em um terremoto, o epicentro, né? Então, digamos que seja o epicentro da parábola, né? Da antena parabólica, temos aí como o foco, certo? Beleza. Então, agora vamos lá adiante. Vamos... está falando aqui da excentricidade. O que é a excentricidade da elipse?
Vamos fazer aqui a interpretação. Ó, temos aqui uma figura, certo? Essa aqui é a figura, que é uma elipse. E a excentricidade dela vai ser aqui, ó, uma razão entre aqui o C, né? O C, que a gente vai já determinar o que é o C, e o A. O que, que é a razão, professor? É uma divisão, né? Então, é a divisão entre C e A. Bom, o que, que é a excentricidade da elipse? Vamos lá. É um número entre 0 e 1 que vem da relação entre distância da figura geométrica elipse, como no desenho ao lado. Quanto mais se aproxima de 1 for a excentricidade, mais achatada é, fica a elipse, né? Como vocês podem observar aqui, ó, nós temos a elipse, certo? E aí ela vai se expandindo, né? Então observe como é que é feito aí o estudo. Quando a excentricidade é zero, a elipse se transforma em uma circunferência, que a gente acaba estudando, né? Digamos assim, se formos pensar em relação a um zoom, né? Quando você dá um zoom numa figura como essa, você acaba verificando que ela tem aí um formato de circunferência, né? Então isso quer dizer que ela, a excentricidade dela vai se transformar em zero, né? Tá bom? Beleza, então a fórmula de excentricidade está aqui, ó. E de excentricidade é igual a razão entre C sobre A. Bom, então vamos lá para mais uma informação. Então anota essa fórmula aqui, gente, ó. Excentricidade é igual a C sobre A. Assim quanto você precisa também anotar a distância focal. 2B, 2A, tá bom? E 2C. Bom, vamos lá. A gente vai fazer agora aí um estudo, né, relacionado aos exemplos que nós temos aí do livro de vocês. Na página de número 21, tá bom? Na página de número 21, nós temos a seguinte pergunta. Observando as elipses, responda as questões propostas. Letra A. O que é constante nessas elipses? Bom, nós temos aí as elipses, né? Nesse caso, se eu puder voltar um pouquinho mais aqui, nós temos aqui as elipses, né? Vamos observar através dessa figura. Tá aqui as elipses. O que, que é constante, professor? É algo que mantém sempre, né? O mesmo tamanho, a mesma medida. Então, ou o mesmo valor. Então, nós temos aqui, ó, a figura. Ela é constante? Não, gente. Ela vai mudando de formato, né? Mas a distância aqui entre os eixos continua a mesma, né? Então, respondendo aí em relação à pergunta, né, que nós temos aqui na letra A, temos como resposta a medida do eixo maior permanece constante, certo? E o eixo maior é o eixo de cima e abaixo, né, da figura. Letra B. Da esquerda para a direita, o que ocorre com a distância focal? Vamos voltar novamente aqui a figura. Tá aqui, ó. Da esquerda para a direita, lembrando que é da esquerda para a direita, o que acontece com a distância focal? A distância focal, ela vai o quê? Diminuindo, né? Então ela vai diminuindo. É o que nós temos aqui na letra B. A letra B, a distância focal vai diminuindo. E a última pergunta, da esquerda para a direita, o que ocorre com a excentricidade? Bom, se analisarmos bem a figura, a excentricidade vai acontecer o seguinte, ó, nós temos a figura aí, ela vai diminuindo, né? Ou seja, ela vai se aproximando de zero, né? É isso que nós temos como análise da letra C, né? Então, a excentricidade vai diminuindo, isto é, aproximando-se de zero. Tudo bem, turma? Então, essa aí, ó, é a nossa conclusão em relação às primeiras perguntas aí do livro didático de vocês, da página de número 21. Tá bom? Tudo bem? Acompanha aí, tá bom? Então, a letra A, a medida do eixo maior permanece constante. A letra B, a distância focal vai diminuindo. E a letra C, a excentricidade vai diminuindo, isto é, aproximando-se de zero. Beleza? Tranquilo. Vamos adiante. Nós temos agora a equação da elipse. Vamos estudar agora a equação da elipse. E a equação da elipse, gente, está nesse formato. Lembra agora há pouco que eu mostrei para vocês sobre o triângulo? Bom, então o triângulo temos aqui o lado A, né, que é a maior lado do triângulo retângulo, que é a hipotenusa. O lado B e o lado C, que são catetos.
A equação da elipse é essa equação aqui, ó, x ao quadrado sobre a ao quadrado mais y ao quadrado sobre b ao quadrado igual a 1. Então, para encontrarmos a equação da elipse, precisamos ter o valor de a e o valor de b. Mas, professor, quando eu não tiver o valor de a e o valor de b? Bom, aí você vai precisar calcular pelo Teorema de Pitágoras esses valores, tá bom? Para poder você encontrar. Mas, geralmente, a questão ela vai lhe dar o valor de c, certo? Posteriormente, você vai encontrar o valor de a ou de b, se for o caso, tá bom? Então, observe aqui, ó, nós temos os pontos focais, né, o F1 e F2. Temos aqui também o eixo maior, que nesse caso é A1 e A2, que a medida dele é igual a 2A. Temos o eixo menor, né, que nesse caso é B1 e B2. E temos também a origem, que é o nosso C, certo? Então, vamos lá para a aplicação da equação da elipse. Nós temos aí no livro de vocês o enunciado, que vocês podem fazer a leitura complementar, e assim vamos explicar com um exemplo aí do livro didático de vocês, tá bom? Vamos na página 22, acompanha aí o nosso exemplo na página 22. Temos a seguinte situação: determine a equação reduzida de cada uma das elipses. Letra A, o centro da elipse é a origem. A metade da distância focal mede 8 e o semieixo maior A mede 10. Encontre a medida de B. Bom, nós temos o valor de A, temos o valor de C. Falta encontrarmos o valor de B, certo? Então, vamos lá para a explicação com exemplo. Bom, pessoal, observem. Ele deu para nós aí o valor de A, que nesse caso é 10, né? E o valor de C, que nesse caso é 8. Então, vamos substituir na nossa equação, né, do Teorema de Pitágoras. Letra A, nós temos aí o Teorema de Pitágoras, né? Nesse caso, A ao quadrado é igual a B ao quadrado mais C ao quadrado. O A nós temos, é 10, né? O B não temos, mas o C temos, que é 8. Então, substituindo, vamos ter 10 ao quadrado é igual a B ao quadrado mais 8 ao quadrado. E quanto que é 10 elevado ao quadrado, professor? 10 elevado ao quadrado é 100. E 8 elevado ao quadrado dá 16. Ou, desculpe, 64, né? Então, 100 é igual a B ao quadrado mais 64. Substituindo aqui, ou subtraindo 100 menos 64, vai ser igual a B ao quadrado. Com isso, 100 menos 64 é 36, né? É igual a B ao quadrado. B é igual a 6, porque B elevado ao quadrado é 6 vezes 6, dá 36. Bom, determinamos o valor de B. Já temos o valor de B, já temos o valor de A. Agora, queremos responder o próximo item. Os focos estão sobre o eixo Y. Assim, para obter a equação reduzida, usamos Y ao quadrado sobre A ao quadrado mais X ao quadrado sobre B ao quadrado igual a 1. Ele quer que encontre aí, ó, em relação ao eixo Y, né? Bom, vamos lá. Fazendo aqui a nossa substituição da nossa fórmula, né? Temos aqui, ó, x ao quadrado sobre a ao quadrado mais y. Essa aqui é a equação geral. Quem é a, professor? O a é 10. Quem é b? O b é 6. E substituindo, vamos ter a seguinte equação: x ao quadrado é igual a 10 ao quadrado mais y ao quadrado é igual a 6 ao quadrado, que é igual a 1. Com isso, o x ao quadrado sobre 100 mais y ao quadrado sobre 36 é igual a 1. Essa aqui é a equação geral da elipse, tá bom? Respondendo aí a letra A da página de número 22, tá bom? Página de número 22, a letra A. Temos agora aí a letra B. Queremos responder a letra B. Vamos lá. O centro da elipse é a origem. A metade da distância focal mede 3 e o semieixo menor mede 2. Calcule a medida de A. Queremos calcular a medida de A. Então, vamos calcular a medida de A. Através de qual fórmula, professor? Através do Teorema de Pitágoras. Então, vamos lá, através do Teorema de Pitágoras, fazer o nosso cálculo. Temos aqui, ó, a ao quadrado é igual a b ao quadrado mais c ao quadrado. Nós temos o valor de quem? Nós temos o valor de b e temos o valor de c. Queremos determinar o valor de a. Então, substituindo os valores, temos a ao quadrado igual a 2 ao quadrado mais 3 ao quadrado, certo? Com isso, vai dar 4 e aqui vai dar 9. Então, a ao quadrado é 4 mais 9. A é igual a 13, né? Raiz de 13. Então, a distância aí em relação ao ponto A é raiz de 13.
Bom, queremos determinar agora a equação. A equação vai ser x ao quadrado sobre a ao quadrado mais y ao quadrado sobre b ao quadrado igual a 1. Essa aqui é a equação geral. Substituindo o valor de a, o valor de a que nós temos aqui é igual a raiz de 13 e o valor de b é 2 ao quadrado. Bom, lembre-se que raiz de 13 vezes raiz de 13 vai ser igual à raiz quadrada de 169. E qual é a raiz quadrada de 169, professor? É igual ao próprio 13, né? E 2 elevado ao quadrado é 4. Então, essa aqui, ó, é a nossa equação geral da elipse, tá bom? Essa aí é a equação geral da elipse. Então, pessoal, vocês puderam observar que para calcularmos o valor de A e de B e de C, temos que utilizar o Teorema de Pitágoras, né? E até o momento, acredito que vocês conseguem resolver uma questão quando envolve o Teorema de Pitágoras, porque não é difícil, né? O quadrado da hipotenusa é igual à soma dos quadrados dos catetos. Agora vamos para uma atividade aí de vocês na página de número 23, tá bom? Na página número 23 eu vou pedir para vocês me acompanhar a leitura da primeira questão da atividade, né, na hora do exercício. Eu quero que vocês peguem aí a primeira e a segunda questão para resolver conosco aqui, tá bom? A gente vai resolver para dar um modelo para você resolver as próximas questões. Bom, então vamos lá. Questão número 1. Uma elipse tem eixo maior medindo 12 cm e eixo menor medindo 10 cm. Letra A. Obtenha a distância focal dessa elipse. Bom, a distância focal nós temos a seguinte informação. O 2A ele é igual a 12. Então, isso implica que o A é igual a 6, né? Não é verdade? Então, olha só. De onde veio esse 12, professor? Observe que no problema ela diz o seguinte, que o eixo maior mede 12. Então, se o eixo maior, quem é o eixo maior? 2A. Então, 2A é igual a 12. Certo? Temos outra informação. O eixo menor medindo 10 centímetros. Então, o eixo menor é o 2B, né? Igual a 10 centímetros. Com isso, o valor de B vai ser igual a 5, né? Determinamos o valor de A, o valor de B. Mas falta determinar o valor de C. Mas, professor, nós não temos essa informação. Beleza, não temos. Mas nós temos o Teorema de Pitágoras, né? Então, nós vamos calcular o valor de C pelo Teorema de Pitágoras. Então, A ao quadrado é igual a B ao quadrado mais C ao quadrado. Vai ser A ao quadrado é 6 ao quadrado. Igual a B, que é 5 elevado ao quadrado. Mais C, né? Que é igual a C ao quadrado. Então, 6 ao quadrado vai ser 36 e 5 ao quadrado vai 25, mais C ao quadrado. 36 menos 25 subtrai é igual a C ao quadrado. Com isso, 36 menos 25 é igual a 11, por isso o valor de C é igual a raiz de 11. Bom, determinamos o valor de C, né? O que que a questão pediu? Ele disse que era para obter a distância focal dessa elipse. Mas lembre-se, esse aqui é o valor de C, certo? E a distância focal não é 2C? Então, vamos determinar o 2C. Então, com isso, 2C vai ser 2 vezes raiz de 11. Então, 2 raiz de 11, essa aqui é a distância focal. Tranquilo? Beleza? Conseguiram captar a mensagem? Eu espero que sim. Mas qualquer dúvida, o professor Euler vai estar aqui pronto para ajudá-los, né? Muito bem. Agora vamos fazer aí a letra B. Calcule sua excentricidade. Alguém lembra da fórmula da excentricidade que eu falei hoje? Não? Não lembram? Vou lembrar vocês agora. A fórmula da excentricidade é E igual a C sobre A, né? Então vamos lá. A letra B, né? Vamos colocar bem aqui o nosso roxinho, né? Letra B. Temos aqui a nossa fórmula, né? C sobre A, onde C nós já temos calculado o valor de C, o valor de A também já temos, né? Tá aqui o valor de C e o valor de A é 6. Então, é só substituir aqui, esse é o valor da excentricidade. Professor, não precisa dividir raiz de 11 por 6? Não precisa, tá bom, gente? Não precisa. Então, esse aí é o valor da excentricidade, né? Ah, tudo bem? Agora vamos para a segunda questão. Peço que você acompanhe aí, ó, a segunda questão na página de número 23. Né? Continua na página 23. Então, vamos lá, turminha. Já pegaram informação aqui em relação à excentricidade, né? Então, vamos lá para a segunda questão. Leitura da segunda questão. Uma elipse de excentricidade E igual a raiz de 5 sobre 5 tem eixo menor medindo 20 cm. Nessas condições, obtenha o comprimento do eixo maior e a distância focal. Bom,
queremos primeiro determinar aí a distância, né? O comprimento do eixo maior. Como é que a gente faz isso? O eixo maior vocês sabem que é o A, né? Então vamos lá. Fazendo aqui a excentricidade, é C sobre A. Mas quanto que é essa excentricidade? Já deu para nós que é raiz de 5 sobre 5, né? Isso vai ser igual a quanto? Vai ser igual a C sobre A. Fizemos aqui uma razão. Então, multiplicando aqui meio pelos extremos, certo? 5 vezes A vai ser raiz de 5A, né? E 5 vezes C, 5C. Está aqui, ó. Agora, nós temos trabalhando em função de quem? De C. Queremos encontrar o valor de C. Então, com isso, o C vai ser igual a A raiz de 5 sobre 5, certo? Encontramos o valor de C. Agora, vamos encontrar o valor de A. Vamos lá para encontrar o valor de A. Então, A ao quadrado é igual a B ao quadrado mais C ao quadrado, teorema de Pitágoras, né? Então, o A ao quadrado vai ser igual a 10. De onde veio esse 10, professor? O 10 aí, ó, é o eixo menor, né? O eixo menor é medido 20 centímetros. Então, nesse caso, é 20 dividido por 2, que vai ser 10, né? Acredito que o livro, ele nos traz essa informação. Então, fazendo a substituição, A ao quadrado é igual a 100, né? Porque 10 ao quadrado é 100. A elevado ao quadrado é A ao quadrado. E raiz de 5 vezes raiz de 5 é raiz de 25, que vai ser igual a 5. 5 elevado ao quadrado vai ser 25. Com isso, nós temos, no próximo slide, eu vou até voltar um pouquinho aqui, ó. Pra gente se situar. Tá aqui, ó. Essa aqui é a nossa parte que nós chegamos, né? Dessa distribuição aqui do teorema. Mas vamos continuar adiante, tá, pessoal? Vamos resolver esse teorema aqui, ó. Estamos bem aqui. Vamos lá adiante, resolvendo a outra parte. Tá aqui, ó. A ao quadrado é igual a 100 mais 5 ao quadrado. Observe que esse número aqui é paralelo, não. Ele é o mesmo, né? Tem a mesma base aqui em relação ao A. Ou seja, eles são termos semelhantes, né? Então, agrupando termos semelhantes, ele vai passar para um primeiro membro negativo, é igual a 100. Então, temos aqui, ó, fazendo aqui a distribuição, no caso de MMC, o MMC é 25, né? Então, 25 dividido por 1 é 25, 25 vezes A ao quadrado é 25A ao quadrado, 25 dividido por 25 é 1, 1 vezes 5A ao quadrado é 5A ao quadrado, e aqui nós temos igual a 100, né? Bom, então, fazendo aqui a resolução, nós vamos ter 25A menos 5A é igual a 25 vezes 100, que é 2.500. 25A menos 5A ao quadrado é igual a 20A ao quadrado, igual a 2.500. Divide tudo isso por 20, nós vamos ter A ao quadrado é igual a 125. Bom, se o A ao quadrado é 25, qual é o valor de A? Vamos descobrir, né? Então, A é igual a 5 raiz de 5. Esse é o valor de A. Bom, queremos determinar o valor de A, mas ainda temos lá na questão anterior o valor de C, que ainda não determinamos, né? Então, vamos lá. O valor de C, nesse caso, 2A, né? Esse aqui é a medida maior, é igual a 2 vezes 5 raiz de 5. Então, 2 vezes 5 raiz de 5 é 10 raiz de 5. E o valor de C, professor? Bom, o valor de C continua aqui, né? C igual a A raiz de 5 sobre 5. Bom, deixa eu só voltar um pouquinho para você copiar, né? Aqui. Olha só, você pausa aqui a tela para você copiar a questão. E aí vamos adiante. Vamos agora adiante, tá bom? Olha só, temos aqui o C. Esse valor nós já encontramos. Queremos determinar o valor de A aqui, né? Como já encontramos o valor de A, vamos substituir. Quanto vale o A? 5 raiz de 5. Está aqui ele. Vezes raiz de 5 sobre 5. 5 raiz de 5 vezes 5, dá para simplificar esse 5 com esse, né? Vai sobrar raiz de 5 vezes raiz de 5. E quanto que é raiz de 5 vezes raiz de 5? Raiz de 25, né? Raiz de 25 é a mesma coisa que 5. Então, esse aí é o valor de C. C é igual a 5, tá bom? Aí nós encontramos o eixo maior. Nesse caso aí, nós encontramos o eixo maior, né? E também encontramos aí a distância focal, que é 5 centímetros, né? Que é o dobro. Então, essa aí é a resolução, pessoal, da questão número 2, tá bom? Agora vamos lá para a agenda. Agenda de hoje. A distância focal é 10, né? A agenda de hoje vamos ter... Olha aqui, o eixo maior mede 10 raiz de 5 e a distância focal é 10 centímetros. Essa aqui é a resolução.
Agenda, pessoal. Livro didático, questões 3 e 4, página 24. Somente essas duas questões, tá bom? Bom, finalizamos por aqui a nossa aula. Um grande abraço. Fiquem todos com Deus e até o próximo encontro. Tchau, tchau, turma. Qualquer dúvida estarei aí aguardando.